palavra pequena, pequena porção de uma vida em ação. Paulo, que diz ensinante, ensinante, aprendiz de uma vida feliz. Chamado Paulo, mais conhecido como Paulinho. Paulinho era um menino inteligente e sensível. Ele adorava conversar com as pessoas mais velhas, porque com elas ele aprendia muitas coisas. Por isso, ele era muito conhecido e muito querido no seu bairro. Tinha muitos amigos, a maioria pessoas adultas. O seu Misael, por exemplo, que era jardineiro. Paulinho conheceu brincando na pracinha. Seu Misael ensinou o nome de todas as flores da praça para Paulinho. O seu Misael, Paulinho também aprendeu que aqueles insetos que ele tanto odiava eram importantes para as flores e ajudavam elas na polinização e garantiam sua reprodução. Então, se não houvesse insetos, não haveriam flores? Pelo menos, não toda essa variedade que você está vendo, não é? Paulinho começou a olhar os insetos de outro modo depois daquele dia. Não tinha mais medo deles. Outra amiga era a Dona Marinalva, confeiteira do pai. Fazia bolos e doces deliciosos. E todos os dias depois da escola, Paulinho chamava em seu portão. E lá estava Dona Marinalva, sovando suas massas, guardando seus docinhos ou confeitando os seus bolos. Paulinho sempre ganhava umas guloseimas nessas visitas. Mas não era só por isso que ele gostava de ir lá. Ele amava ir lá, porque ele ficava fazendo um montão de perguntas. E a Dona Marinalva tinha a maior paciência, explicava tudo. Com ela, ele aprendeu que se não colocar fermento na massa, ela não cresce. As aulas de ciências fizeram muito mais sentido na sua cabeça. Aprendeu também o que era 1% de docinhos e ajudava a contar os docinhos até darem 100. Ele conhecia também Dona Gertrudes, que era bendeceira. Ela rezava e fazia remédios para qualquer pessoa dentro do bairro. Vinha gente de fora para se consultar com ela. Paulinho tinha medo dela no começo. Achava ela muito séria, misteriosa. Mas depois viu que ela era uma pessoa muito especial. Vendo a Dona Gertrudes atender, Paulinho aprendeu muitas coisas. Como... mel é bom para... bronquite, camomila para cólica, hortelã para tosse, cedeira para gente nervosa, gengibre para digestão e por aí vai. Um belo dia, seu Misael disse assim: Paulinho, pode ler aquela placa ali para mim, por favor? Tá bom, seu Misael. Outro dia, a Dona Marinalva pediu para o Paulinho anotar uma receita para ela. Ô menino, me anota essa receita aqui, por favor. E a Dona Gertrude, uma vez, também pediu para que Paulinho fizesse uma conta para ela. E foi assim.
assim que Paulinho descobriu que seu Misael, Dona Marinalva e Dona Gertrudes nunca tinham ido à escola. Não sabiam ler, nem escrever e nem fazer. Mas ele tinha aprendido tantas coisas com eles, talvez até mais do que na escola. Então ele ficou imaginando como seria se ele conseguisse convencê-los a irem à escola. Só que logo depois desistiu dessa ideia, porque o Paulinho percebeu que aquela escola não estava preparada para receber seu Misael, Dona Marinalva e Dona Gertrudes. Ninguém saberia valorizar todo o conhecimento que eles tinham. A escola tinha que ser outra. Mas essa escola, capaz de acolher essas pessoas e seus saberes, ainda não existia. Bom, o tempo passou, Paulo se tornou adulto e teve que escolher sua profissão. E ele escolheu ser professor. Porque Deus ama de ensinar, não. Porque gostava de aprender, simples assim. Ele acreditava que como professor ele poderia aprender muito ensinando e também ensinar aprendendo. Mas na verdade ele queria muito mais do que isso. Ele queria mudar as escolas. Ele sonhava com uma escola em que o conhecimento dos alunos fosse valorizado, em que os conteúdos fizessem sentido na vida real deles. Então, ele começou a trabalhar em um método de ensino revolucionário, que pudesse mudar o mundo. E escreveu muitos livros. Ele escrevia com paixão, era criativo, inventava palavras bonitas, como andarilhar, esperançar. E todo mundo que lia ficava apaixonado. Assim, seus livros rodaram o mundo. E Paulo viajou o mundo inteiro falando sobre seu método. Um método de ensino baseado no amor à educação. E foi assim que pessoas como seu Misael, Dona Marinalva e Dona Gertrudes passaram a ser acolhidas nas escolas brasileiras, tendo seus saberes valorizados na educação popular. Se Paulo não tivesse morrido em 1997, este ano ele ia fazer 100 anos. Mas como a vida dele ainda pulsa aqui na Terra, através de seus ensinamentos,
mundo inteiro vai cantar parabéns para Paulo Freire em 2021. Parabéns, mestre, patrono da educação brasileira.